Sabe onde eu vou comprar o presente dela? Eu acho que sei. O senhor vai comprar aqui ou numa das 50 mil lojas que tem o maior prazer de receber o seu credit card Visa, não é isso? Todo mundo sabe. Credit card Visa. É mais fácil viver com ele.